vídeo de hoje, eu vim mostrar pra vocês toda a arrumação, toda a organização, né, gente? Toda a decoração da minha festa do YouTube. Suzane? Que foi, Gabriel? Não me atrapalha, eu tô gravando, Gabriel! Não, Suzane, sabe o quê? Ah. Os convidados já estão todos chegando. Como assim? Eu tenho que gravar meu vídeo. Eu não é hora ainda dele chegar, falta ainda 10 minutos pra ele chegar. Como assim eles já estão chegando? Como assim já entrou? Quem foi que abriu a porta? Primeiro eu vou gravar meu vídeo. Chegam depois. E todo mundo já tá chegando? Como assim? Como assim? Aposto que o Luizão já tá aqui na festa, né? Aposto que já tá. Ô, Suzane. Oh. O Luizão tá aqui desde ontem. Ai, meu Deus do céu, eu não sabia, Gabriel. Como é que você disseminou aqui? Ele deve ter comido tudo, Gabriel. Não, Suzane, o Luizão só veio pra poder ajudar na arrumação, né? Ajudar, sei, ajudar. Ajudou. Ele ajudou o papai a colocar lá aquele negócio que coloca os balões dentro, Suzane. Ah, sei. Acredito muito. Luizão focou um monte de bola, estourou um monte de bola. Não, Suzane, você não trouxe a bolinha assim? Trouxe. Então, eu trouxe o Luizão também pra poder me ajudar e brincar comigo. Ah, Gabriel. Deixa eu gravar meu vídeo, Gabriel. Aqui na minha festa eu quero bastante coisa de comer. Então aí, a Cremilda fez um bolo super gostoso do YouTube. Sim, gente, depois eu vou mostrar pra vocês. Tem docinho em formato do YouTube, tudo no YouTube. Tem doce, aí a gente também botou uns potinhos assim, tipo assim, de doce de leite. É creme, um monte de delícia. Tem refrigerante, tem suco pra quem não toma refrigerante. Tem água no freezer. E gente, sua festa aqui tá muito legal. Tem algodão doce, vermelho, branco e preto. Doce, pipoca com o símbolo do YouTube. Sim, gente, sabe os pacotinhos de pipoca? Tudo com o símbolo do YouTube, gente. Sua festa tá muito legal. Guardanapo com o símbolo do YouTube, pratinho com o símbolo do YouTube, copinho com o símbolo do YouTube. Ah, gente, ainda consigo na minha festa. A gente também aqui tá brincando de várias coisas. Tem que várias gincana, todo mundo tá se divertindo. Ah, não, gente, agora ainda consigo. O Luizão e o Gabriel, eu tô gravando pro meu canal no YouTube, gente. Ô, Suzane, a gente só quer saber se é pra poder abrir a porta pra poder o pessoal entrar. Ah, não, já chegaram mesmo, gente. Nossa, gente, aqui é um condomínio fechado, tem que ter mais organização. Vocês vão ficar lá embaixo no portão mandando eles esperar. Faz algum truque, faz alguma coisa pra eles esperar, porque eu tô gravando meu vídeo, gente. Oi, fala aí, Vani. Pega assim, sabe quem tá lá embaixo? Quem, gente? Já chegou, já. Aquela menina daquele canal que você gosta muito. Quem? A Yasmin Fernandes? É, essa aí. A Yasmin Fernandes também veio? Isso, chegou naquela limusine branca. Ai, meu Deus, como é que você não me avisou? Fala isso comigo direito, Luizão e Gabriel. Pode entrar, manda entrar. Senta ela, você vê ela, quer comer o bolo, come, quer tomar refri. Bota pra entrar, como é que vocês não me avisam? Pode, manda entrar. Entra, entra, entra. Gente, as meninas largaram as coisas dela que elas estavam fazendo poder me prestigiar pra mim, né? Me prestigiar na minha festa do YouTube. O que que a Cremilda tá varrendo lá? Vai varrer o pé dos convidados! Cremilda, deixa essa vassoura pra lá, isso daí já tá mais do que varrido, gente! Bota elas pra dentro! Coloca, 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 coloca! Eu estou limpando, Suzane. Ô, Cremilda, limpa as mais cedo, minha amiguinha. Limpa as mais cedo. Queria limpar, limpa as mais cedo. Deixa tá limpo, Cremilda. Vai varrer os pés. Convidar tudo lá. Limousine já tá passando lá embaixo. Ai, meu Deus, Deus do seu destino. O que, que foi, seu cachinho? Suzane, eu vim aqui só saber de você. Oi. Sim, pra encher mais balão, você quer todos os balões lá, tá bom? Seu Cristino, você não tá me perguntando isso não, né, seu Cristino? Na hora dos YouTube famosos entrar, todos os convidados chegar, você tá perguntando de balão, tá mais que enchendo, seu Cristino. Tá achando que tá ruim? Vai lá e enche mais, seu Cristino. Tô aqui gravando meu canal, entendeu? Vocês estão aí falando que tem gente famosa lá embaixo, manda subir, coloca pra dentro, entendeu? Serve bem, serve bem. E você tá perguntando sobre balão, seu Cristino. Faz o que você quiser, seu Cristino. Então, eu vou colocar lá mais um 100. Isso aí, seu Cristiano. Bota mais o quê? 100! 100 é muito, seu Cristiano. Mas coloca, coloca. Pode colocar. Coloca, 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 coloca. Gente, a festa vai ser arrumada. Tem um bolo do YouTube, bolo do YouTube, várias decorações do YouTube. Tem essas placas aqui, ó, do YouTube também. E a festa tá super animada. E agora que tá chegando aqui, ó, os YouTube famosos, a festa vai ficar ainda mais animada. Eu vou postar pra todo mundo. Olha quem veio na minha festa do YouTube. Gente, deixa bastante like aí. Pega o seu dedo e clica no like. Deixa bastante like aí, gente, porque eu tô muito feliz, gente. Deixa bastante like. Deixe seu like. Inscreva no canal se você ainda não for inscrito. Vai lá no meu Instagram, se chama Yasmin Fernandes. Me siga. A Yasmin Fernandes grava vídeo todo dia para o seu canal. E ainda por cima, manda beijo, beijo, beijo. Tchau, tchau, gente. Até o próximo vídeo.